belo espetáculo está preparado para a primeira partida de mais uma edição desta competição, que já trouxe muitas emoções para torcidas de diversos clubes. É hoje que as esperanças começam a encontrar a realidade. Quem vai começar com tudo e quem vai se complicar? Você começa a descobrir agora. Por todo lado que a gente olha, o estádio está coberto de vermelho e preto. O San Siro está fervendo. Tentou de cabeça! Gol! Ele bota o time em vantagem no placar! Golaço! Um gol de craque! É um monstro do futebol, hein, Milton? Que homem! É inacreditável como ele sempre consegue se superar. Parece que o cara fica ainda mais habilidoso e decisivo quando o jogo aperta. Eu adoro esse perde-pressiona. Conseguiram roubar a bola no meu campo, armaram um contragolpe fatal. Vai ter gente gravando o vídeo dessa jogada para usar no treino. O Milan abre o placar, gol importantíssimo. O gol animou o time, toda a torcida, é preciso manter esse pique. Rafael Leão. Interceptou bem. Ele foi bem, mas eu achei o passe muito previsível. Sim, foi uma boa entrada, foi na pressão. Luiz Alberto. O Rafael Leão correu bem para receber. E a defesa afasta a bola. O Milan já começa mandando no jogo e pode explorar essa vantagem. Até agora, do jeito que o time está jogando, 1-0 é um placar mais do que justo. A questão agora é se o técnico vai tirar o pé do acelerador para segurar resultado ou mandar seus jogadores pressionarem um pouquinho mais. Eu espero que seja a segunda opção. Fez o lançamento para frente. Tava na cara que a jogada não ia dar em nada, hein? Bom corte, hein? Tava muito ligado no lance. Sim, boa antecipação. Pedri. Ótimo! O chute! Bom corte, na hora certa. Luiz Alberto. A vantagem de 1-0 no placar mostra bem o domínio da equipe. Rafael Leão. Recebe Lukaku. Ele estava esperto no lance, hein? Se você ligou a TV agora, perdeu o gol que saiu logo no comecinho do jogo. E o placar está 1-0. Recebeu em boa posição. Esse tipo de corrida mata a defesa. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. A bola sai pela linha de fundo, é tiro de meta. O Saliba. Danilo. Bola com açúcar e com afeto. Que beleza. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Brahim Dias. Se sair rápido, pode ser uma boa chance. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Bateu! Gol! Ele foi lá e não perdoou! Ele teve muita tranquilidade para driblar e finalizar. Tem momento que não há demérito da equipe que leva um gol. O mérito é muito maior de quem consegue achar uma brecha, como ele fez. O Vasco da Gama empata. Está tudo igual no placar. E num jogo disputado como esse, tem que aproveitar as chances. E eles aproveitaram e empataram. Mbappé. É a chance do contra-ataque. Tomou a bola na hora certa. Foden. Neymar. Pedri. Intercepta a jogada. Bola enfiada entre a marcação. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final.
Eu pensei mesmo que ia sair um gol. A reação foi rápida. O Pedri. Luiz Alberto. Luiz Alberto. Enfiada procurando alguém na corrida. Bola para Rafael Leão. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio. A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. Melhor que isso, impossível. Excelente posicionamento. Foden. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. A metida de bola. Bom passe. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. E olha só quem... O árbitro apita fim do primeiro tempo. O Milan vai para o vestiário com o placar de 1-1. Ninguém conseguiu sair em vantagem neste primeiro tempo. As comissões técnicas já devem estar trabalhando no plano tático para tentar aproveitar o que cada lado fez de bom neste empate. É isso aí, pessoal. Uma partida muito interessante até aqui, com as duas equipes jogando no mesmo patamar. E todo mundo vai esperar que elas voltem ainda melhor. Rolou a bola. Começa o segundo tempo. Os times voltam do vestiário com a mesma formação do primeiro tempo. Está em boa posição. Luiz Alberto. O Chukwueze. Recebe Lukaku. Que beleza, hein? Para quem será que era o passe? Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Lukaku. Acabaram conseguindo tomar dele. A batida! Nossa! Opa! Tirou dali do jeito que deu. A metida de bola. Recebe Lukaku. É, não quis saber de brincar. E o time perde a bola no ataque. Tentou o passe. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. Mbappé. Ele não tem medo de partir para cima da marcação. Tá faltando cobertura, a zaga tá bobeando, o cara faz o que bem entende com a defesa adversária. Foden. Era isso que eles queriam. Di Lorenzo. Ele tem espaço para a jogada. O jogo é parado pelo bandeira. Tem impedimento ali. Sostituzione per il Milan. Numero 55. Tem alteração vindo por aí. Vamos ver como o técnico vai mexer no time. Il numero 15. Il numero 18. Il numero 16. Pedri, Neymar. É agora ou nunca, pode ser o gol da vitória. Mbappé deixou o marcador para trás. Recebeu em boa posição na lateral. Boa entrada, muito boa. Jogou para o lado em que estava virado e pôs ordem na casa. O time teve uma bela chance de contra-ataque, mas acabou errando feio.
A gente já viu isso acontecer, né? A falta de objetividade acaba prejudicando nos momentos mais importantes. A posição é boa. Mandou a bomba. Golaço! Recuperam a liderança. Número 18. Que tabelinha. Esses caras estão jogando em sintonia. Porque tem talento de sobra. É uma sinfonia. E que lindo. Vai sair o chute. Número 20. A bola sai para a cobrança de escanteio. É o primeiro escanteio da partida. Apareceu bem na hora. E ele chegou para isolar. Pode sair o contra-ataque. Agora a maré virou. Tomaram a bola e já podem sair para o ataque. O time foi muito bem para afastar o perigo. Baita roubada de bola. Ele evitou que seria um gol certo. Era uma boa chance. Não sei como foi que acabou dando tudo errado no final. Eu pensei mesmo que ia sair um gol. Afasta o perigo. O time está vindo com toda a pressa necessária, com toda a pressa do mundo, mas essa correria às vezes atrapalha. Boa bola, pode dar certo. Olha, Milton, esse é um ótimo exemplo do que não fazer quando você tem uma chance de marcar um gol. Não dá para desperdiçar esse tipo de oportunidade, não. Attenzione, un cambio. Hernandes jogou lá pra frente pra ver o que dá, né? O Bumba meu boi. Recebe Bastoni. O passe saiu ruim. Tenta colocar na frente. Luiz Alberto. Çalhanoğlu. Recebeu a bola. E não é que ele conseguiu avançar? Parece que ele não queria arriscar. Não pode bobear a defesa em momento algum do jogo. Ainda mais nos últimos momentos de uma partida. Bela leitura de jogo. Sim, boa antecipação. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Bola para Rafael Leão. É falta nele. Esquentou o tempo de vez lá embaixo. Os jogadores estão se deixando levar pelo calor da disputa. Vamos ver se o juiz vai expulsar alguém. Tem que bater rápido porque o tempo está acabando. A falta é muito perigosa. Pode sair o gol de empate. Neymar. A defesa está postada para tentar tirar mais essa bola. E eles tentam sair com a bola. É sempre uma situação perigosa. Dembélé. Passe preciso. Fez o passe. Será que passa? Passe bem colocado. E lá vem a bomba. A chance foi legal. O cara tem que ficar bravo ao perder uma chance como essa depois de uma bela bola enfiada. Casemiro, tá segurando a perna ali. A coisa é preocupante, hein?
Ele tá mancando agora, né? Vamos torcer para que não seja nada grave, né? Pelo jeito, ele melhorou. Agora precisa ver se ele aguenta continuar, né? O Milan consegue o escanteio. Somente um tiro de canto para o outro time. Meteu ali por entre os adversários. O juiz encerra o jogo. O Milan chegou lá. Tinha que fazer o resultado hoje na pressão. Foi lá e fez. Agora a opinião sobre o jogo é do meu guru, Mauro Betting. O Milan merece todo um elogio pela forma como encarou a partida. Essa vitória vai ser uma injeção de ânimo para eles. A partida era importantíssima e o time correspondeu. Tinha muita gente duvidando, até eu, mas acho que agora não tem mais o que falar. E assim nós terminamos a transmissão desta noite. Muito obrigado, Mauro. Até a próxima, Milton. Até a próxima, pessoal. Ricordiamo a tutti i tifosi che è possibile fumare solo nelle apposite aree segnate sulla mappa. Grazie.